eu tô no futebol desde os meus 11 anos, hoje com 24, então são 13 anos aí de carreira que eu esperei por esse momento e trabalhei para isso. Então acho que tudo que eu fiz, né, na minha vida como jogador, desde categoria de base, se resume nesse momento, é a oportunidade que eu tenho de conquistar o maior título da minha carreira. Então como eu falei, é desfrutar desse momento, ter prazer em tudo que for fazer, como já é de costume do nosso grupo, se empenhar ao máximo e obviamente sonhar pro topo. Obviamente, se dedicar ao máximo, como a gente sempre fez, representar a camisa do Grêmio da melhor maneira e aproveitar, desfrutar desse momento, porque a gente não sabe se vai ter outra oportunidade, né? Então, tá ao lado de grandes jogadores, representando um país, uma nação, acho que é motivo de orgulho, de satisfação, e procurar se dedicar ao máximo para representar muito bem tudo isso. Grande Ramiro, pessoal de casa, boa tarde, sejam bem-vindos ao nosso campinho, porque a preparação do Grêmio em solo árabe já começou. E amanhã o Tricolor já vai conhecer o adversário de estreia no jogo das 11 da manhã, horário aqui de Brasília, entre Pachuca e o Wydad Casablanca. Eu sei que os gremistas estão, ó, de olho no Bi do Mundo, mas ainda é tempo de comemorar o Tri da América com a gente. Liga aí, 3230-5244, que hoje tem o nosso Matomorre valendo essa camiseta do título da Libertadores. Que magia e encantamento é esse que os Emirados Árabes despertam nas pessoas? Cultura, tradições, cenários, costumes. E o futebol, hein? Como é vivido lá? Nós vamos saber um pouco mais de quem já viveu no país, dentro e fora de campo. Pessoal, estou aqui na Parrilla del Sur, é a segunda vez que eu venho aqui com convidados especiais. Hoje estão aqui Rodrigo Mendes, do Grêmio, Magrão, do Esporte Clube Internacional, e o Cassiano, que foi também jogador do Grêmio. Eu quero saber deles o que eles vão contar para mim a respeito dos Emirados Árabes. O Grêmio já está lá, vai tentar o bimundial. E eu quero saber as curiosidades daquele país, o que eu posso saber e conhecer, porque eu nunca fui lá. Que venha Abu Dhabi, Emirados Árabes. Para os parrigeiros aqui da Parrilla del Sur saírem um pouquinho para a gente mostrar esse monte de carne que tem aqui na parrilla. E depois eu vou me dirigir para cá, depois de mostrar essas imagens, para os nossos convidados, porque eu tenho um desafio para fazer com eles. Nós vamos cortar pedaços de cada uma das carnes, tá certo? Okay. Sim, senhor. Para ver se os três convidados conseguem acertar, né? Certinho, tudo bem. Agora é o seguinte, eu vou fazer com que os três comam. Cada um vai escolher uma e tem que acertar, tá certo? Me diz, que carne é esta, Rodrigo Mendes? Filé? O Rodrigo Mendes acha que comeu filé. O que que tá achando o Magrão? Eu acho que é entrecô. Essa tá difícil, hein? Assado de tiras, como se diz no Uruguai. Assado de tiras. Acertamos. Acertei, acertei. Assado de tira é costela. Essa tu mataste mesmo. É, tá bom. Fui na mais fácil, na realidade. E eu, como bom paulista, acertei o entrecô. Não, não foi entrecô? Tá gravado aí, meu. Entrecô. Eu falei que era picanha aqui. O Rodrigo falou que não era. E eu, como bom mineiro, só sei de pão de queijo mesmo. Mas qual é a primeira coisa que eu devo aprender lá nos Emirados Árabes, hein, ô Cassiano? Bukra Inshallah. A primeira coisa que tu vai aprender é Bukra Inshallah. Que vem a ser amanhã, se Deus quiser. É a primeira coisa que os atletas aprendem com os árabes. E aí, quando tudo isso acontece, você fala Shukran, que é obrigado. Meu nome? Shukran. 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 O torcedor do Grêmio que está nos acompanhando agora não vai ter muita dificuldade, né? Aquele que tiver condição de viajar, uma viagem cara, né? Cara, porque a vida lá é cara, não é, ô Magrão? Sim, deixar até um conselho para quem vai. Não é Brasil.
aproveitem, curtam a cidade, mas só cuidado, que a gente vive num país onde as leis não são cumpridas. E lá, o que você fizer lá, você vai pagar lá, não vai pagar aqui no Brasil. Então assim, ó, nesses 9 anos, eu já vi casos e casos de brasileiros comprar lá, aprontam e ficam presos lá, viu? Então assim, não é por medo de ninguém não, só que lá não é Brasil, as leis são cumpridas. Vocês conhecem esse local onde o Grêmio vai jogar na terça-feira que vem? Alain, né? O nome do local, da cidade, é próximo... Tu jogaste lá, né? É, foi a cidade onde eu vivi praticamente lá um ano e meio, né? E é uma cidade... eu acho que é a terceira principal cidade de Dubai, né? Você tem Al Jazeera, que é Abu Dhabi, que é a capital, você tem Dubai, você tem Al Ain, que é o terceiro emirado, né? Mais importante, né? E lá o Al Ain tem 3 estádios excepcionais, só para tu ver a estrutura que tem esse clube, né? E acho que o Grêmio vai estar muito bem servido de estrutura. O clima lá está muito quente agora, nesse momento, Cassiano? Não, a temperatura lá nessa época do ano é bem agradável. Onde é muito quente é em julho e agosto, né? E por essa razão, inclusive, que o Mundial de 2022 vai ser em dezembro. Porque essa é uma época do ano lá que a temperatura fica bem amena, bem agradável. O que vocês acham que vai acontecer, hein? O Grêmio é favorito, o Real Madrid está disputando outras competições, né? Acho que o Grêmio, nesse aspecto, leva uma certa vantagem. Vocês têm observado, o Real não tá legal, né? Muita gente diz que os clubes europeus, eles vão meio sem muito interesse nessa competição, né? Eu acho que seria um prato cheio pro Grêmio. Você tá, primeiro, 15 anos sem ganhar nada. O ano que vem, o ano passado, você ganhou a Copa do Brasil. Esse ano você é campeão da Libertadores. Imagina você coroar o trabalho com o título mundial. Isso aí seria... marcante para todos os atletas, pro Renato, para o clube em si, né? Mas é aquilo, tem que estar consciente da responsabilidade dos dois jogos, né? Primeiro da semifinal, depois da final. Eu também não ia acertar o nome das carnes, para começar, que para mim é tudo carne. E segundo, que é o Real Madrid, o Vidal tem razão, não tá legal, né? Quem sabe eles mandam esses jogadores pro Barcelona, porque não tá legal o Real Madrid mesmo. Acho que tinha que mandar pra jogar aqui no Gauchão com a gente, lá no Novo Hamburgo. Será que essa camisa sai agora ou não sai? Roda a vinheta do nosso Mata ou Morre pra gente. Mata ou Morre. Ô, Délcio. Oi. Tudo bom? Tudo bom. Eu sei que você tá falando aí de Viamão. Isso. Não vai para Abu Dhabi, Délcio? Não vou, eu só tenho que trabalhar. Ah, e o patrão não liberou, Délcio? Não liberou, não. Isso mesmo. Tá muito faceiro com o Tri da América? Tô contente lá. Já pensou tu andar bem fardadinho aqui com a tua camiseta nova, que eu quero te dar de presente, não? Isso mesmo. Hã? Eu tô vendo ela aí. Já tá te imaginando com ela, não? Eu vou fazer a pergunta, tô na torcida para que tu acerte, tá bom? Tá. O sonho do bimundial só está acontecendo e pode se tornar realidade graças a essa conquista aqui, do Tri da Libertadores, né? Sim. Quem fez o primeiro gol do Grêmio na competição que o fez dono da América? Lá no primeiro jogo, em março, quem fez o primeiro gol do Grêmio? Hein, Délcio? Foi Léo Moura. Délcio, me indica pra essa entidade, Délcio. Olha que tu fera. Matadora, essa tua resposta. Narra aí o gol do Léo Moura pra mim, Délcio. Quero... Agora tá vindo ali, o Léo Moura pegou a bola, vai chutar, vai chutar, só dá o gol do Léo Moura. Gostei da tua narração, já perdeu o lugar o Vidarte, agora tu é o nosso narrador oficial aqui do Campinho. Tá bom? Fica na linha, nossa produção vai falar contigo. Essa camiseta é tua e eu quero uma foto bem linda pra mostrar aqui no programa, tu fardado com ela, tá combinado? Tá legal, tá combinado. Obrigada, Délcio, um beijo pra Viamão, que tá sempre junto com a gente, acompanhando aqui as nossas quatro linhas, tá sempre aí na arquibancada.
Final de ano, é hora da chance única Volkswagen na Unidos. Ó, buzininha aí, com taxa zero para toda a linha nacional. A gente vai para o intervalo de novo. SBT Esporte. Oferecimento. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. O almoço não caiu bem. Olina ajuda. Vem aí o Natal Fantástico no Parque Shopping Canoas. A cada R$250 em compras, você ganha ingressos para assistir um show especial e concorre a 10 Jeep Renegade. Pode começar a sorrir, você vai se surpreender. Se você quer se divertir, tudo isso é pra você. Viva a magia do Natal no Parque Shopping Canoas. É pra se divertir. Sulcom Materiais de Construções. Sobrados a partir de R$69.900. Casa Madeira Nobre a partir de R$19.990. Casa em Eucalipto R$11.900. Sulcom Materiais de Construções. Ligue 3483-6018. Jornal Digital. Em 31 de janeiro, o sinal de TV analógico vai ser desligado e só vai ter sinal digital. E quem não preparar a TV? Para isso não acontecer, é só instalar o conversor e antena na sua TV. Alfredo, meu velho, vamos correr que eu não posso ficar sem minha novelinha. Muito bem, seu Alfredo. Quem deixar para última hora pode acabar pagando mais ou até ficar sem. Acesse sejadigital.com.br ou ligue para 147. Seja digital. A Sky é pra você. Assine agora e pague somente no mês que vem. Isso mesmo. Assista primeiro e pague depois. Por apenas R$79,90, você vai ter na sua TV mais de 100 canais. Futebol, filmes, desenhos pra criançada e muito mais. Além de não pagar nada agora, os 100 primeiros que ligarem ganham um super desconto. Ligue grátis para a Sky. 0800-591-4079. 0800-591-4079. Sky, você na frente sempre. Aproveite a chance única Volkswagen na Panambra e faça um negócio que vale para 2018. Confira estas ofertas. Novo Polo a partir de R$ 49.990 e condições especiais de lançamento. Venha fazer um test drive. Amarok com bônus de R$ 10.000 e taxa zero. Tiguan com desconto de R$ 25.000. Não dá para perder. Comece 2018 de carro novo com a chance única Volkswagen. Acesse www.panambra.com.br, traga sua proposta e faça um negócio que vale. No trânsito somos todos pedestres. Você possa viver a emoção do Natal todos os dias da sua vida. Famosos, tomem cuidado, eles estão de olho em tudo. Mara Maravilha, com ela o papo é reto. Leão Lobo, nada escapa das suas garras. Décio Pitinini, não tem medo de cara feia. Mama Brusqueta, não se engane com sua fofura. Léo Dias, com ele é só bomba. Esta é a Liga da Fofoca. De segunda a sexta, 15 para as 3 da tarde, no Fofocalizando. Estamos de volta e você vê aí imagens dos uniformes do Grêmio, as fotos divulgadas pelo próprio Grêmio dos uniformes que serão usados no Mundial. Por restrições da FIFA, apenas o patrocinador Master e o fornecedor de material terão as marcas expostas nas camisas. E ainda assim, num tamanho menor do que a gente vê nas camisas que já são vendidas aqui no Brasil, porque o tamanho foi definido também pela entidade. Uma reunião técnica aconteceu nessa manhã para a conferência do material de jogo a ser utilizado pelo Grêmio. Nada passa, né, a não ser o Banrisul, que é o patrocinador master do uniforme, e a Umbro, que é a fornecedora de materiais, só com a logomarca ali.
da Umbro para vocês que são colecionadores, vão ter que adquirir mais essa aí também para ter a camisa do Mundial. Agora vamos mostrar um site inglês, Mirror, que mostra que o Chelsea também está interessado no Arthur. Eles falam que eles estão de olho na transferência do Arthur, que apareceu essa semana com a camisa do Barcelona, né? O site mostra a foto do Arthur, que a gente já mostrou aqui no campinho na segunda-feira ou terça-feira, onde ele estava no encontro com empresários de futebol e com os empresários de futebol e com um dirigente do Barcelona, que inclusive se desculpou com o Grêmio, disse que não estavam tentando aliciar o Arthur. E eles estavam com... Tem tantas pessoas falando comigo aqui ao mesmo tempo que vocês não imaginam, entendeu? Mas então, só para nós mostrarmos o interesse do Chelsea. Deixa eu dar um recadinho. Quer agradar de verdade? Pede agora o melhor X. Pede X do Moita Lanches. 30-30-7001. Segunda-feira, cobertura completa. Às vésperas do primeiro jogo do Grêmio no Mundial. Bom fim de se comporta. SBT Esporte. Oferecimento. Biscoitos Zezé. Carinho que vem de família. O almoço não caiu bem. Olina ajuda. Estatísticas. Oh, é você, sim. O que é que você quer? Ai, Kiko, eu vim convidar você pra jogar futebol com a sua bola. Pois saiba que hoje eu só tô usando minha bola pra matar moscas em casa. Além disso, hoje eu não tô com vontade de jogar futebol. Não importa. Você olha e eu jogo, tá? Você não vai com a minha cara? Por que não? Porque não me interessa você jogar e eu ficar olhando. Então? Vamos fazer assim. Eu olho e você joga. Não, também não. Então vamos brincar do quê? Eu não sei. Temos que pensar em alguma coisa divertida. Divertido com você? Vou ter que pensar muito. Ah! Não, isso não. Também não. Menos. Isso sim! Mas disso eu não gosto. E então? Ah, já sei, mas não vai me interromper, hein? Não. O que você acha da gente ir até a rua e brincar na calçada? Não. Porque hoje cedo a sua mãe te disse que tinha te proibido de sair para brincar na rua. Porque podia passar um carro e te atropelar e deixar você esticado lá no chão. Atrapalhando o trânsito, causando congestionamento. A mim? Sim. Imagina se sua mãe visse você assim. Ela ia acabar perdendo o dia todo. Imagine o que diria sua mãe ao saber que tinham atropelado o filhinho da vida dela. E a bola está solta na área e vai avançando o grande craque, prepara o grande tiro e se aproxima do grande gol e vai atirar e atenção e vai um e vai Chave, dois e larga vai... minha bola. Por quê? Porque é minha e eu não quero te emprestar. Pois eu nem queria mesmo. Essa sua bola, C.O. Melhor devolver mesmo, viu? O que você está fazendo? Puxa vida, peguei a bola errada. Saia daqui! Ai, puxa. E você, Chaves? Foi sem querer, querendo.
Mas sempre que eu chego nessa vila, você me recebe com uma pancada e eu já estou me aborrecendo. Mas eu não fiz pra divertir. E ainda por cima me responde. Sabia que as crianças não devem responder aos mais velhos? Tá bom, mas não se irrite. Está bem. Sabe se o seu Madruga está em casa? Por que não me responde? Porque as crianças não devem responder aos mais velhos. Saia! Ei. Eu vim buscar o dinheiro do aluguel. Perdão, eu me enganei de casa. Não. Não, eu não me enganei. Quem se enganou foi você. Essa não é a casa do senhor Madruga? Sim, senhor Barriga. Sabe o que é? Eu estava jogando futebol e a bola entrou pela janela, sabe? Ah, sei. E você entrou pela bola? Não, entrei pela porta. Pela bola não dá pra entrar. Tá fechado, olha. Olha, eu acho que não dá pra abrir, né? Vai sair todo o ar. Ainda bem que o ar não vale nada. O senhor sabia que o ar não vale nada? Sim. E o seu Madruga? Também não. Eu quero dizer se sabe se o seu Madruga está em casa ou não. Ah, da parte de quem? Está ou não está? Não está. Meu pai está na rua procurando trabalho. Bem... Quando ele voltar, por favor, diga que eu vim aqui para... Ele está onde? Na rua, procurando emprego. Na rua o quê? Procurando emprego. Procurando o quê? Procura... Ah, não seja palhaço. Perdão, é que eu não posso conceber. É claro, não pode dar de mamar. O senhor está gordo, mas é diferente. Eu quero dizer que não posso imaginar seu pai